Olá, bom dia, tarde, noite, pessoas. Mais vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. Bom, o vídeo de hoje é um AF de anime, mais uma vez. Engraçado, dessa vez esse AF aqui é interessante porque eu fiz um AF desse mesmo anime, só que foi pelo Léo. O Léo me encomendou nos primeiros AFs de anime, que ele fez várias encomendas, e acho que foi uns primeiros, segundo, não lembro. Peraí. Eu acho que foi o primeiro, segundo, talvez terceiro, eu não lembro qual que foi, né? Qual F foi, mas foi do Maoaro Pengdrum. E agora de novo é do Maoaro Pengdrum, é o nome assim que se pronuncia? Maoaro Pengdrum, é assim mesmo. E foi do personagem protagonista da última vez, né? Eu não tinha visto o anime ainda, não sabia do que eu tava falando, eu sabia do AF. Quer dizer, eu só tava lendo a frase, né? E tava começando, então não sei se tava um nível razoável de análise, não, eu não lembro. Na verdade, tudo faz também, se tivesse ruim. Se tiver ruim agora, tudo faz. Aí, dessa vez, agora eu peguei uma frase do episódio 17 do anime. Não é do protagonista dessa vez, é de um outro personagem. É do Sanetoshi Sensei. Sanetoshi é meio que o antagonista da série, se não me engano. Eu achei Maoaro Pengdrum até o momento. Não terminei o anime, tô quase terminando. Mas é um anime interessante. Dentre o estilo, assim, acho que é um dos primogenitores do estilo. E tá legal, tô gostando. Tá que tem outros animes que é do mesmo estilo, se não me engano, do mesmo diretor, que eu não gostei tanto e tem uns que eu dropei. Mas Maoaro funciona bacana, funciona bem. E aí essa frase aqui é a segunda, né? Já que eu fiz que eu não, nem conhecia o anime direito, na verdade nem conhecia. Agora eu tô conhecendo o anime, então tem mais embasamento contextual, embora eu não vá falar do contexto, porque eu nunca falo do contexto, quase nunca. Tirando essa introdução enorme que eu fiz aqui pra falar do anime. Lembrando um pouco do passado dos AFs. Mas vou gravar a tela pra vocês verem quem é o Sanetoshi Sensei, esse senhor aqui. Não dá pra ver, né? Só o olho dele. Foi mal. Tirei essa imagem propositalmente porque achei interessante. Que combina um pouco com a frase, porque é onde ele fala a frase. Mas não mostra quem é o personagem, então fica no suspense. Vão lá e pesquisem no Google Sanetoshi Sensei. Vocês vão achar o senhor do que eu tô dizendo. Esse é o olho dele apenas. De propósito. E a frase que ele fala é uma frase bem legal. Ele fala isso no episódio 17, né? Como eu tinha dito. É a seguinte: no mundo humano, a verdade e a realidade nem sempre são a mesma coisa. Humanos apenas chamam seus desejos e suas ambições de verdades. Humanos chegam ao ponto de matar outros humanos se tiverem a verdade como desculpa. Guerra. O nome disso é guerra. Essa é a frase dele. Então, no mundo humano, a verdade e a realidade nem sempre são a mesma coisa. Humanos chamam seus desejos e suas ambições de verdades. Humanos chegam ao ponto de matar outros humanos se tiver a verdade como desculpa. Guerra, o nome disso é guerra. Frase bacana. Então, no mundo humano, o que você pensa no mundo humano? O mundo humano é o que você vive, cara. É o mundo que está ao redor, é o mundo que você adquiriu o conhecimento, adquiriu a linguagem que você fala, o português, o inglês. Adquiriu os costumes, os valores, adquiriu o intelecto, adquiriu a humanidade. A humanidade adquiriu-se no mundo humano. Então você tem um conjunto de complexidades, entendido como sociedade, que advém de uma espécie chamada Homo sapiens, que por acaso tem esse nome porque os humanos escolheram. Essa espécie Homo sapiens, ela tem uma propriedade intelectual orgânica de interagir com o meio ao ponto de ser muito dinâmica e complexa, controlando, entre aspas, moldando o meio ambiente. E nisso, ela cria uma coisa muito interessante nesse processo de interação. Verdade e realidade. O que é realidade? Realidade é a palavra que você define como sendo aquilo que você consegue perceber através do seu corpo. Tudo aquilo que você percebe através do seu corpo e mentalmente falando aparece como realidade no seu cérebro é dito como real. Você pode pensar que um sonho é real? Ele é real no seu cérebro. Você pode pensar que alguém que está em coma. Bom, quem está em coma não tem realidade, porque está neutro. Neutro quase apagado, no sentido que não tem sonhos. Mas você pode pensar que alguém está delirando, que alguém está muito retardado, louco na química. Mas é assim, tem a sua realidade? Tem a sua realidade. A sua realidade é a apreensão sensitiva, que está bugada, corrompida pelos curtos-circuitos do cérebro. Mas de um modo ou de outro, você tem um corpo, não tem? Esse corpo é o receptáculo para o que você chama de alma, ou pelo menos o receptáculo para o que você chama de inteligência.
Ele é composto por elementos químicos e matéria. Esses elementos químicos e matéria, eles têm um sistema dentro desse sistema. Tem o sistema nervoso é aquele sistema que percebe o mundo. Então você tem sentidos e é sensorialmente vivo, sensorialmente existente. A realidade é tudo aquilo que você sensorializa. As palavras que você ouve, as coisas que você come, com gosto ou sem gosto, mas você está experienciando elas dentro de uma fábrica chamada corpo. A realidade é tudo que te compõe, é o ar que você respira, mesmo que você não saiba se ele tem ou não, sei lá, gosto, cheiro. É, a água que você bebe, tudo isso é realidade. Algumas delas são realidade mais imediata, no sentido de que é mais fácil de entender como realidade. Outras são realidades circunstanciais, mais secundárias, terciárias. Como, por exemplo, eu tenho aqui o conceito de realidade. Eu estou dizendo que o conceito de realidade é aquilo que se respalda na matéria do mundo. Só que também a realidade é aquilo que está na minha mente, nos meus sonhos, nas minhas fantasias, na minha ficção. É a realidade secundária, terciária. As palavras são realidades secundárias. A realidade imanente, direta e sensorial é a realidade primária. A realidade terciária é a significação, das palavras, é o substrato das palavras. É a poesia, é a música, é a filosofia. É uma realidade terciária. Eu joguei a filosofia na várzea, foi sem querer. Mas enfim, e o que é a verdade? A verdade é você acreditar na realidade. É quando a realidade ela é crível, ela é densa, ela é indiscutível, absoluta. Quando a realidade é absoluta, ela é uma verdade. Então esse é o paradigma do mundo. O mundo humano, o mundo onde você vive, as verdades são circunstâncias de dogma, de entendimento, de compreensão, de definição da realidade. A realidade ela não é verdadeira. A verdade torna a realidade verdadeira. A realidade é simplesmente neutra. A verdade é o significado na realidade. Ela é secundária, não é primária. Então você tem ali alguma pessoa que morreu levando um tiro na cabeça. Realidade. Ah, meu Deus, uma tragédia. Verdade. Verdade tem a ver com valor. Valor tem a ver com moral. Moral tem a ver com sentimentos humanos. Sentimentos humanos não são racionais. Verdades não são racionais. Verdades são circunstâncias valorativas da realidade. A realidade é simplesmente brutal, é natureza na essência, na pureza. Então é bem interessante esse dilema. Mundo humano, a verdade e a realidade nem sempre são a mesma coisa. É, você já percebe porque elas não são a mesma coisa. A realidade, no, na minha interpretação agora, desses minutinhos que eu estou conversando com vocês, comigo mesmo, talvez, 8 minutinhos, não são a mesma coisa por quê? Porque a realidade, ela é espontânea. Imediata. A realidade é imediata, a verdade não. A verdade ela é depois, ela tem um delay. Ela tem um delay de compreensão da realidade. Quando você compreende a realidade, você tem uma verdade estabelecida. Se você não tiver compreendido, você não tem linguagem. Por exemplo, para uma pedra, a realidade é plena. Se ela compreender a realidade, ela se torna consciente, senciente, sensitiva e viva. E nisso ela ganha uma verdade, a verdade é a compreensão. Por exemplo, tem um rato, um roedor. Esse roedor ele tem a realidade dele. Ele se alimentou, esse alimento tem um gosto bom e se tornou a verdade dele. A verdade é a manutenção da sua forma, a manutenção da sua realidade. A propagação da sua realidade como indivíduo vivo é verdadeira, porque ele está interagindo com outras energias, absorvendo, decompondo-as, tornando essas energias parte de si, que é a nutrição. E aí sim tem uma verdade, mas não é a mesma coisa, porque a realidade está dada antes da verdade. A realidade é a potência efetivada de maneira neutra. Quando essa potência efetivada de maneira neutra ganha uma gama de repetição, essa gama de repetição ganha um valor, esse valor é um valor afetivo, e o roedor tem afeto pela vida, é verdadeiro, a vida é verdadeira para ele. Ele é consciente e senciente, entendeu? Essa é a lógica. Se você é inerte e anestesiado, no sentido de matéria, mas inorgânico. Inorgânico, né? Matéria bruta. Você é bruto. Você não tem consciência, não tem vida. Não existe verdade para quem não tá vivo. Não existe verdade para a matéria não volitiva, não, que não tem vontade, que não se propaga, que não é orgânica, literalmente orgânica.
Mas para toda matéria orgânica tem uma verdade. Então a verdade nasce junto à vida. Ela nasce na realidade neutra, que por acaso culmina numa verdade, mas elas não são a mesma coisa, nem sempre são, mas elas podem ser a mesma coisa. Se você quiser, sim, mas é dogma, tá? É dogma. Então, tá, temos ali uma realidade nomeada, significada em segunda, terceira camada, aprofundada como cultura humana. Ela é a mesma coisa que a realidade? Sim. A realidade é moldada segundo a vontade da verdade, segundo as vontades dos valores. Ponto final. Então ela é a mesma coisa que a realidade, no sentido cultural. Humanos apenas chamam seus desejos e suas ambições de verdades. Aí é o que eu falei. Humanos chamam o quê? Os desejos, as vontades, as volições, as potências efetivadas depois da sensorialidade e as suas ambições, ou seja, as suas propagações, como eu falei, você se alimenta, quer se alimentar de novo, você bebe, quer beber de novo, você respira, quer respirar de novo, você quer não ter medo, então você faz uma ação ali para diminuir o seu medo, a sua ansiedade. Você não quer ter um prazer, sei lá, físico, afetivo, sexual. Então você cria uma ambição de futuro. Você quer dinheiro, porque dinheiro é parte da cultura, como se fosse um valor estabelecido dentro do orgulho, dentro da autoestima, dentro da potência de existência, que você sente pleno, sente potente, sente vivo. Então, uma ambição que é um desejo que se torna uma verdade. E a verdade é o quê? A busca a concretização da busca. A concretização da busca é a que você chama por realidade. Realidade verdadeira, né? Porque ela já está maculada pela verdade. Então ela é realidade verdadeira, onde as suas ambições são verdades. As suas ambições, cara, são todas. Desde você querer aprender matemática, desde você não querer aprender matemática, porque a negação também é uma ambição, também é uma busca. Desde a sua vontade para se manter vivo, suprir as suas necessidades energéticas, suprir as suas necessidades afetivas, suprir as suas necessidades intelectuais. Toda necessidade que você tem como ser consciente, ser carente e que se mantém constantemente tentando viver, por assim dizer, é uma vida verdadeira. Verdadeira por quê? Porque ela é uma vida na realidade materializada como verdade. Então é isso. Humanos apenas chamam seus desejos e suas ambições de verdades. É natural. É natural. É inevitável, praticamente. Eu estou dando um termo aqui de que é praticamente inevitável você ter uma verdade quando você tem consciência não bruta, né? Pode dizer assim. Você é um ser social. Talvez você possa existir um ser humano completamente bestial. Desvinculado da sua autopreservação, talvez. Se ele não tiver autopreservação e nem ambição nenhuma para além da expressão plena do corpo, o que é a expressão plena do corpo? É um vulcão entrando em erupção, é um tornado. A expressão livre do corpo é a natureza. Se um ser humano for a expressão livre do corpo, sem nenhum lastro de direção, sem nenhum lastro de vontade, mas apenas um catástrofe natural, se ele for uma catástrofe natural, ele não tem ambição, então ele não é verdadeiro. Ele é apenas realidade. Nesse ponto de vista, tá? Mas se ele já tiver algum tipo de cultura, algum tipo de circunstância mais, sei lá, significativa, pode dizer assim, aí já não é tão realidade, ele é mais verdadeiro. Mas enfim, voltando e terminando aqui. Humanos chegam ao ponto de matar os outros humanos se tiverem a verdade como desculpa. Isso é balela, balela no sentido de comum, assim, todo mundo mata todo mundo com a verdade como desculpa. Ah, a minha verdade é que matemática é bom, então eu jogo lá na grade da escola. Ponto final. Você não vai matar o cara, vai moldar o cara. Ah, minha verdade é que é bom ter vacinas, então você vai lá e faz vacina, e ponto final. A verdade é que é bom ter sei lá, ter uma casa, e dentro dessa casa tem móveis. Ok. Uma verdade é que eu desejo ter um carro. A minha verdade é que eu sou um pecuarista e tenho um rebanho de gado. A minha verdade é. Então, você tem verdade para todo mundo que é o ponto. Mas se chegar a um ponto de competição onde a minha verdade entra em contraste com a verdade outra, ou seja, duas realidades, duas diversidades, duas diferenças que não coexistem, e para mim conseguir manter a minha verdade, eu tenho que destruir o outro, você destrói. Por exemplo, ah, eu quero construir minha casa, mas aqui
tá no meio do mato, então eu vou destruir, fazer uma abertura de mato aqui, tirar as árvores, tirar as raízes. Eu estou fazendo o quê? Matando, não humanos. Mas se caso essas árvores pertencerem a uma pessoa, e essa pessoa por acaso for um ser humano, toda pessoa é um ser humano, enfim, whatever. E no caso tiver, eu queria mesmo desmatar ali, e a minha verdade é absoluta e superior. Ela tem que ser concretizada. Então eu vou matar o cara junto com as árvores e ponto final. Ah, não, a minha verdade é que eu quero aquele relógio, aquele celular. Eu vou roubar. A minha verdade é que eu desejo aquilo ao ponto de querer tirar de alguém. Mas se alguém falar, eu não vou dar meu celular para você. O humano chegou ao ponto de matar outros humanos porque a verdade é a desculpa. A verdade é o que eu quero. A verdade é a minha vontade. A verdade é a minha realidade. Pode ser que eu seja pobre, que eu preciso do dinheiro, que eu esteja alimentando crianças de 2 anos em casa morrendo de fome. E eu preciso daquele celular porque ele depende, eu dependo dele para poder alimentar as crianças. Mas é a minha verdade, a minha justificativa. A minha justificativa é a minha desculpa. Ou num outro contexto, tipo, ah, sei lá, você tem terras agricultáveis e eu não tenho. E você não quer dividir comigo a colheita. Se você não quer dividir comigo a colheita, eu tenho algumas ferramentas aqui, um facão, uma enxada, um pedaço de pau, pedra, eu vou lá e mato você. A desculpa é a minha verdade é o quê? A minha fome. A minha realidade é a minha verdade. E a minha realidade é que eu estou necessitado. E se você não cooperar comigo, eu vou matar você. Lógico que isso num campo, no campo mais brutal da existência. Num campo mais fútil da existência, tipo assim, você pode sim matar as pessoas porque tá com vontade. Ah, vou fazer uma guerra aqui porque você tem petróleo. Não preciso de petróleo, mas eu vou fazer uma guerra. Eu mando lá os meus soldados e mato geral. O humano chegou ao ponto de matar outros humanos se tiver a verdade como desculpa. Qual é a verdade como desculpa? Eu quero o petróleo. Conhece alguém que já fez isso? Eu quero seu petróleo, eu quero seu território, eu quero geopolítico, eu quero dominação do território econômico. Eu quero que seu próximo presidente seja um pau-mandado. Eu vou lá e mato a galera. É simples assim. Ah, eu sou um português, eu vou colonizar o Brasil. Mas eles não querem ceder terra para eu fazer uma vilarejo aqui. Eu pego uns canhões do navio e mato bala. Verdade como desculpa. É isso, verdade é vontade. Vontade é realizar a realidade. É a realidade neutra se tornando realidade verdadeira, tendenciosa. E o nome disso é guerra. Guerra, o nome disso é guerra. O nome disso é guerra. Guerra com o mundo, guerra com a vida, guerra com a existência, guerra uns com os outros. É guerra. Sempre é guerra. Lógico, não precisa matar. Você pode simplesmente fazer uma política. Ah, eu quero a minha verdade como desculpa, né? Eu não vou matar você, mas eu vou atirar na sua perna pra roubar o celular. Ou eu não vou te matar, mas eu vou pagar um salário de fome pra você e você vai ter que trabalhar porque você tem que pagar seu aluguel. Eu não vou te matar. Mas eu vou fazer você trabalhar para mim. A minha verdade é a desculpa para manter a minha dignidade, a minha realidade, o meu privilégio. E você é a minha engrenagem, a minha ferramenta, a qual eu uso para manter a minha verdade, a minha realidade. Isso é marxismo. Isso é luta de classes. Luta de classes definido na metáfora do Muar Pengdron pelo Sanetoshi Sensei. Então, fico por aqui, não vou me expandir mais, não vou entrar em sutilezas de pequenas, sei lá, verdades tênues, né? Que não necessariamente culminam em morte, mas todas as verdades são conflitos de poder, todos os conflitos de poder são você exercendo a sua vontade na realidade. Ponto final. Então, fico por aqui, agradeço por ouvirem quem ouviu, e até um próximo aforismo filosófico, talvez de Mahara Pengdron, talvez de outro anime, talvez de Star Wars, talvez de uma série. E é isso aí, galera. Falou, até mais.